chance, avançar vai ser boa pro Julinho. Ganhou Julinho, vem o Marcílio, cruzou para trás, Julinho bateu! Gol do Marinheiro! Com tranquilidade, Julinho vira o jogo aqui na ponta direita, recebeu... Julinho na esquerda, pedala para cima da marcação, passe mais atrás com o William, passe de novo com o Julinho, por cima do gol! Passa por cima do gol, chute do Julinho colocado. Quatro autoriza, vem bola para a área, Elias tenta, para lá, para cá, vem o chute pro gol! Tentou cruzamento, corte feito, pico. Boa jogada, bola para Julinho, a finalização cruzada na frente. Cidades próximas de Santa Catarina. Vem o time do Marcílio Dias, Julinho na direita, batida pro gol, bola para fora. Passe ali pelo meio, trabalha Julinho, escapa de dois, Julinho, vem na velocidade, passagem ali pela ponta com o Vitor Guilherme. Preferiu o toque no meio com o Julinho. Vira o jogo na direita, Luiz Ricardo. Fica com ela, joga um pouco mais atrás. Vem pra Julinho, consegue o cruzamento, vem o Julinho. Vai girar o jogo lá do lado direito. Jogada por ali no bate-rebate, melhor pro Julinho, que vai tentar puxar o time do Marinheiro pro ataque, na velocidade. Vem o Marcílio Dias, Julinho no cruzamento. Faz a tabela, recebe de volta o Cléo Silva, no carrinho, tira essa bola, Julinho. Tenta girar, escapar ali o Julinho. Luiz Fernando, Victor Guilherme, tocou, olha que bela finta, o chute pro gol! Julinho põe a bola na área. Olha só, escorregou, perdeu a bola. Que números, hein? O Caio Leão vem de novo, o time do Marcílio. A batida pro gol, goleirão!
Que giro bonito do Julinho. Sai de dois jogadores do Maringá. Traz a bola. Deixou ainda com o Julinho, com liberdade, bateu por baixo. Vem o Marcílio, olha o Julinho, cruzamento, vem bola no segundo pau, o domínio... ataque, bola de lado com o Julinho, foge da marcação, gira, volta de novo com o Vitor Guilherme. O Julinho, bola para Israel, arremesso lateral já cobrado, esse é o Julinho. Se manda pra jogar, Julinho, pé direito, bate pro gol.